É bem boa, aparentemente. Aqui muda os níveis. Quando liga, só um pouquinho. Parece forte, mas ela é bem fraquinha. É bem grande, tá vendo? Assim, eu achei bem grande. E tá na potência alta, tá vendo? Só que ela é bem fraquinha, ela só não gira. Mas eu achei ela bem fraquinha. Mas vou continuar testando no cabelo, porque eu só usei na franja. É.